Ralph the Kid. Eu sempre trabalhei pra mim, foco no plano e no golpe. Progresso e cash pro meu time, tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz, eu vivo a realidade. Nós só não corre pelo jeans. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando aqui no canal agora, caiu de paraquedas e não é inscrito, mano, tá vendo esse botãozinho vermelho aí embaixo, mais conhecido como inscreva-se, mano? Já vai aí logo, rapaziada, se inscreve, beleza? E ativa o sininho pra tá me ajudando a chegar a 1 milhão esse ano, beleza, galera? Depois que você se inscreve e ativou o sininho, pode ter certeza que o YouTube vai te enviar todas as notificações aqui do canal, toda vez que eu postar algum vídeo, né, rapaziada? Então, mano, depois que você já se inscreveu, ativou o sininho, o que que você vai fazer? Já vai aí, deixa o seu like também, que vai estar me ajudando bastante. Fechou, rapaziada? E o like também, o YouTube vai entender que você gosta aqui do canal e vai ter certeza, mano, que ele vai te enviar todos os vídeos aqui do canal. Então é muito importante também você tá deixando o like, porque sabendo que o YouTube só tá enviando vídeo pra quem tá dando o like, né, rapaziada? Então, depois que você deixou o seu like, tem alguma dúvida de algum jogo, beleza? Me chama lá no Instagram, rapaziada. Rapaziada, que lá é a rede social que eu mais fico ativo pra vocês. Lá eu posto vários stories da minha vida, fechou? Então é muito importante você tá me seguindo lá no Instagram, beleza, rapaziada? Depois que você me siga lá, pode mandar aquela mensagem que eu vou tá respondendo todo mundo. Hoje eu tô aqui, rapaziada, pra trazer essa nova atualização aí do World Truck Driving Simulator para todos vocês aqui do canal, né, mano? Pra vocês que curtem aí, né, rapaziada? Mano, essa atualização tá muito foda mesmo, beleza? Mas pelo que eu fiquei sabendo, o cara lá não liberou ainda a data, né, mano, da atualização. Já vou falando logo de cara aqui pra vocês. Mas vai vir um novo caminhão, né, mano? Um novo caminhão super top, que eu vou botar nas imagens pra vocês aí agora, mano. Que é um novo caminhão que tá vindo aí pra vocês, né, rapaziada? Um caminhão super foda mesmo. Rapaziada, mano, lembrando que eu não entendo muita coisa de caminhão, não entendo quase nada, tá ligado, rapaziada? Mas eu tenho que trazer essa atualização pra vocês, mano. Se vocês puderem me ajudar aí no nome do caminhão, eu não sei, tá ligado? A imagem tá passando aí e ele botou assim lá no post do Facebook, rapaziada, que ele botou assim: estamos trabalhando também no sistema do arqueamento, que deverá ficar pronto em breve. Ele falou lá que o sistema de arqueamento, rapaziada, pode ficar pronto em breve, tá ligado? Mas esse novo caminhão que vai vir, mano, é super top mesmo, eu curti demais, tá muito da hora, rapaziada, tá ligado? Parece que o novo caminhão, mano, é o Ford Cargo, beleza? E vai vir um sistema de arquear aí, né, rapaziada? E parece que essa data aí, dessa atualização vai ser liberada aí nas próximas semanas pra gente, né, rapaziada? Então isso é muito importante, tá ligado? Mano, World Truck Driving Simulator aí é um jogo muito da hora mesmo, tá ligado? De caminhão. Pra quem curte aí jogo de caminhão, de celular, né, mano? Mano, o jogo é muito top mesmo, velho. Se você quer baixar, o link está aí na descrição pra vocês, lá pelo meu site. Fechou, rapaziada? Mas aí, mano, essa atualização do World Truck Driving Simulator tá impecável, mano. Tá muito top mesmo. Eu curti demais, velho. Mano, então é isso, rapaziada, tá ligado? Nova atualização do World Truck Driving Simulator, vai vir esse novo caminhão Ford Cargo, beleza? E o sistema de arqueamento, mano. Nas próximas semanas aí, pode ser até essa semana, que ele pode estar liberando aí o download pra gente. Se ele liberar o download, eu faço um vídeo aqui pra vocês, né, rapaziada? Botando o download na descrição, lá pelo site, né, mano? Tudo certinho, né, rapaziada? Então, mano, basicamente é isso aí, tá ligado? Nova atualização do World Truck Driving Simulator, tá muito top mesmo, mano. E queria também, rapaziada, tá comentando outro assunto aqui com vocês, mano. Eu criei um segundo canal de Android, beleza? O link vai estar aí na descrição. Primeiro link da descrição pra vocês é o segundo canal de Android. Vamos todo mundo lá se inscrever. Provavelmente quando você estiver vendo esse vídeo, já vai ter saído um vídeo lá no canal novo, beleza? Então isso é muito importante, tá ligado? Já passa lá no novo canal agora, mano, que lá terá vídeo de GTA Android pra vocês todos os dias, beleza? Então voltando aqui com o assunto do World Truck Driving Simulator, rapaziada. Vai ver esse novo caminhão aí, beleza? E o sistema de arqueamento, tá ligado? Muito top mesmo, para todos vocês aí tá curtindo o jogo da hora, né, mano? Então basicamente é isso aí, rapaziada. Download na descrição pra vocês, já corram lá no site pra tá baixando, fechou? E é isso aí, rapaziada, tamo junto mesmo, mano. Espero que vocês tenham curtido essa notícia. Eu tô ficando por aqui, um forte abraço, até a próxima e valeu! Got